Diretamente do nosso dia a dia, vem comigo passo a passo corte americano de forma simples e rápida com o método 2 pentes, galera. Fiz a minha base da zero, na sequência jogo na zero alta e faço a primeira linha de transição aí com a máquina na zero alta. Para tirar essa marcação que ficou, dá só um toquezinho na alavanca, não é 0,5, tá? É só um toquezinho na alavanca, galera, 0,25, tá? E já saiu de forma simples e rápida, olha só como é fácil. Vamos fazer a segunda linha de transição, que agora vai ser com o pente 1,5 especial, galera. Olha só, mais um dedo de linha de transição, tá? Tô limpando a câmera aqui para ficar melhor para vocês, tá? Movimento em C, beleza? Mais uma linha de transição aí com um dedo com o pente 1,5 especial, tá? Na sequência, galera, a gente vai disfarçar com o pente 0,5 especial. Na alta, média e baixo, tá? Aqui, ó, vai ser movimento em C, tá bom? Só que é o seguinte, galera, movimento em C com um movimento bem controlado, tá? O segredo está no controle do movimento e saber onde vai exatamente ali cada pente, cada máquina, tá? Agora eu vou passar o pente 3 para tirar ali um excesso, beleza? Pentezinho 3 aí para não tirar demais e vamos conectar aí a parte escura com a parte cinza aí do nosso degradê, fazendo a transição bem bonita com o pente. Esse pentezinho fino aí, galera, esse pente da Homem, ele é perfeito, tá? Porque ele vai exatamente onde a gente precisa ir, tá? Pente, tesoura desfiadeira, e esse aqui é o resultado, galera. Com dicas práticas e funcionais diretamente do nosso dia a dia, a gente vai estar trazendo bastante dica aqui, práticas e funcionais para você já aplicar no seu dia a dia e mudar o teu jogo, tá bom? Então, se você quer um conteúdo real que vai te ajudar diretamente do nosso dia a dia, já se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, que aqui tem muito mais para você, fechou? Fala aí nos comentários se você curtiu. Mano, esse degradê ficou muito brabo, galera, olha só, perfeito demais, beleza? Tamo junto, forte abraço, deixa aquele likezão, por gentileza, pro YouTube entender que o nosso conteúdo é bom, é relevante, e com isso mandar para mais pessoas e mais pessoas serem ajudadas pela gente, beleza? Top demais, galera, esse degradê ficou muito insano, olha só a galera aqui esperando. Aqui foi num sabadão, tá? Sabadão aí lotado, eu gravei esse tutorialzinho rapidinho para vocês. Valeu!